De volta com 6 horas notícias, um jovem foi preso na zona leste da capital. Ele marcava encontro com homossexuais pela internet e depois assaltava as vítimas. Mais de 30 pessoas foram vítimas. O dinheiro do assalto era utilizado por ele em viagens que eram ostentadas nas redes sociais. Ele não agia sozinho. No momento do encontro, no local reservado, 2 menores cometiam os roubos. Lucas Machado da Silva, de 20 anos, foi preso neste domingo em um shopping da zona norte de Manaus. A polícia chegou até o suspeito depois que várias pessoas procuraram a delegacia para fazer boletins de ocorrências contra ele. O jovem já era investigado há pelo menos um ano. Ele entrava em um aplicativo de relacionamento específico para homossexuais e marcava encontro com as vítimas para possíveis relações. Segundo informações da polícia, era aqui no Campo do Bahia, no bairro São José, que Lucas marcava para encontrar os homossexuais. Daqui, eles seguiam para o kitnet do suspeito, que fica próximo. No local, mais 2 menores aguardavam. Era quando o trio ameaçava e roubava as vítimas. Iniciar qualquer tipo de relação ou de prazer entre eles, eles anunciavam um assalto, exigiam uma quantia das vítimas. Teve, inclusive, uma das vítimas que, inclusive, foi até um caixa eletrônico sacar dinheiro. Outras vítimas, o pouco que ela tinha, tudo era levado. Os dois comparsas de Lucas já foram identificados pela polícia. Eles são menores de idade e, por isso, foram encaminhados para a delegacia especializada em apuração de atos infracionais. O suspeito usava o dinheiro das vítimas para ostentar e fazer viagens que eram publicadas em redes sociais. Ele ia para o estado de Goiás, ele ia para o estado de São Paulo, aproveitar e desfrutar de tudo isso que ele cometia. Na delegacia, o suspeito confessou o crime e se diz arrependido. Como se fosse pra gente ficar, tal. Chegava lá na hora e não era aquilo, a gente anunciava assalto. E quando eles reagiam, porque tinha uns que reagiam, e a gente ia pra cima e batia. Eu cometi esse... Você agia com quem? Eu e mais 2. E agora, você está arrependido de tudo isso que você fez? Muito. Está preso, vai ficar fichado pela polícia. E agora, o que vai ser daqui para frente? Tem que pagar pelo que eu fiz. Lucas foi indiciado por roubo majorado e encaminhado para um presídio da capital. Mais de 30 vítimas, né? E a informação que a gente tem aí, as vítimas talvez ficassem com medo, com vergonha de fazer aí a denúncia, porque os crimes eram cometidos sempre no mesmo local, numa kitnet ali próximo na Zona Leste, aí próximo desse local onde ele marcava com as vítimas. E aí outras pessoas também estão entrando agora em contato com a polícia. E olha, um ex-vereador de Maraã e 2 homens foram presos no centro de Manaus com cerca de 30 quilos de drogas. A prisão foi na madrugada desta segunda-feira. Elcias Pereira Tibúrcio, ex-vereador do município de Maraã, além de Josias Alves Barbosa e Mozaniel de Souza, transportavam cerca de 30 quilos de maconha do tipo skunk. Eles devem responder pelos crimes de tráfico de drogas e associação para o tráfico. A polícia chegou aos suspeitos por meio de uma denúncia anônima. Eles foram localizados na Avenida Joaquim Nabuco, no centro de Manaus, em um veículo prata. A droga estava escondida no porta-malas. O destino dessas drogas era a cidade de Manaus, né? Normalmente chega dos interiores, mas a gente vai começar uma investigação a partir dessa denúncia, né? A gente não estava com investigação em andamento, a gente trabalhou em cima da denúncia propriamente dita e agimos de forma imediata. As investigações devem continuar. A polícia acredita que outras pessoas estejam envolvidas no mesmo esquema de tráfico de drogas. O ex-vereador é réu primário. Toda essa droga seria distribuída aqui na cidade de Manaus. E agora a gente vai ao vivo com o Mei Chapiama, que tem mais ocorrências policiais para a gente na manhã de hoje. Olá, Mei, bom dia para você. Quais são as ocorrências desta terça-feira? Bom dia para você. Bom dia, Juliano, Márcia, bom dia a todos que acompanham 6 Horas Notícias. Eu trago agora as ocorrências policiais da noite desta segunda-feira, porque na noite de ontem um homem identificado como Elisson da Silva Abreu, de 42 anos, foi assassinado no Beco São Francisco, no bairro São José 4, Zona Leste de Manaus. Segundo informações de algumas testemunhas, os criminosos chegaram em um carro
e uma moto e dispararam 5 vezes na cabeça da vítima, que ainda chegou a ser socorrida e encaminhada para o hospital e pronto-socorro João Lúcio Pereira Machado, mas morreu ao dar entrada na unidade hospitalar. Agora a polícia já está investigando esse caso. E o André Pena Rodrigues, de 29 anos, foi preso por matar o irmão a pauladas em 2013. Na época, ele ainda chegou a ser detido, mas passou a responder em liberdade enquanto aguardava julgamento. Só que quando o André percebeu que ele seria preso novamente, o que ele fez? Ele fugiu para a casa de um outro irmão no Careiro da Várzea. Só que a polícia o encontrou e ele alegou que matou o irmão na época porque ele usava drogas e ficava bastante violento, muito agressivo e tinha surtos e acabou matando o irmão a pauladas. Só que agora o André vai dar esses surtos lá no centro de detenção provisória masculino, lá na BR-174, onde ele foi encaminhado e vai responder por homicídio doloso. E ainda na noite desta segunda-feira, 5 criminosos assaltaram pela segunda vez um coletivo da linha 448 na Avenida Max Teixeira, na Cidade Nova, Zona Norte de Manaus. Eles estavam armados com facas e revólveres. Um deles rendeu a cobradora, o outro motorista, enquanto os outros 3 recolhiam os pertences dos passageiros, como bolsas, carteiras, relógios e joias. Em seguida, esses 5 criminosos fugiram em uma área de mata sem serem identificados. Juliano, Márcia, essas foram as ocorrências policiais. Daqui a pouquinho eu trago mais informações. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigado, Meixa Piama, trazendo aí as ocorrências policiais. O pessoal da linha 448 não aguenta mais de tanto assalto lá na zona norte da cidade de Manaus. E agora a gente vai com as notícias do interior do estado. Agora a gente vai para Pauini, porque uma manifestação ocorreu lá no município, no interior do estado. Foi uma mobilização organizada aí pela Força Jovem Pauiniense, que reuniu professores, jovens, adolescentes, representantes de entidades religiosas, lideranças políticas comunitárias também. A população lá de Pauini pede asfalto nas ruas da cidade. A maioria não tem asfalto e a população convive sempre com a poeira nos dias quentes e também com a lama nos dias chuvosos. O ato público teve início por volta de 4 horas da tarde de ontem, quando saíram em caminhada pelas ruas da cidade, lá do município de Pauini. Agora a gente vai para Parintins, porque Ednei Andrade, que é ex-treinador de handebol da escola João Bosco, foi assassinado na noite de ontem a facadas. O corpo do professor Ednei foi encontrado numa estrada na área do Parapanema. Ele morava no São José, lá no bairro de Parintins. As primeiras informações repassadas ao site Parintins Amazonas pelo repórter Eudim Alcântara mostra que a polícia foi acionada, uma pessoa que estava lá próximo chegou até o corpo da vítima e, de acordo com as informações da polícia, trata-se de um latrocínio. As investigações seguem na delegacia de Parintins. Agora a gente vai a Carauari. Um adolescente foi apreendido após matar um homem a facadas. De acordo com informações repassadas pela polícia, o adolescente e a vítima se desentenderam. O homem, de 28 anos, foi esfaqueado no tórax e depois foi encaminhado pela equipe do SAMU, atendimento médico de urgência, mas ele não resistiu aos ferimentos e acabou morrendo. Logo após o crime, o suspeito se escondeu na casa de parentes, mas ele acabou sendo preso. E 2 jovens atletas de Parintins apelam aí à Secretaria Estadual de Esportes para participar de uma competição internacional de jiu-jitsu. Quem traz as informações é Tadeu de Souza. Bom dia você em casa, bom dia parintinenses que moram na capital do estado. Olha, nós estamos aqui com 2 atletas parintinenses, 2 jovens que têm um sonho. Eles querem participar de uma competição internacional e eles vão falar mais dessa expectativa e desse sonho. Bom dia, como é o teu nome completo? Meu nome é Hacklin Silva. Qual é a competição que você quer participar? É o Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu. Você já ganhou tudo isso de medalha no mundo? Sim. Alguns títulos no Japão, nos Estados Unidos, em Abu Dhabi. E agora vocês querem ir para onde? Para os Estados Unidos, na Califórnia. E você é quem? Meu nome é Rafael Matos, né? Minha primeira ida aos Estados Unidos como competidor. Então é um sonho que estamos pedindo apelo também ao governo do estado, secretário de esportes,
pudesse nos ajudar, né? De, toda ajuda é bem-vinda. Então é nossa primeira, é um sonho de atleta, né? Todo palestinense atleta tem um sonho. Então que nós pedimos esse apelo. E é isso, né, Tadeu? Nós estamos correndo atrás. Esta é a sua primeira competição internacional? Internacional, é a minha primeira competição. E nós queremos representar o nosso estado, queremos representar a nossa cidade. Então estamos aí correndo atrás desse sonho, né? Que é ser campeão mundial nos Estados Unidos. O Heikner e o Rafael. Entendeu? É, eles estão fazendo aqui um apelo à Secretaria de Esporte do Estado para ver se pode ajudá-los. E se puder, a gente reforça esse apelo para que eles possam representar Parintins e o Amazonas numa competição internacional. Volto com vocês aí no estúdio. Obrigado, Tadeu de Souza. Fica aí o recado dos meninos, né? Vamos desejar boa sorte para eles, que eles possam conseguir, então, aí esse patrocínio. E olha só, municípios da Calha do Rio Madeira receberam ajuda humanitária para ribeirinhos afetados pela enchente deste ano. Segundo a Defesa Civil do Estado, este ano a enchente já afetou cerca de 10.600 famílias de comunidades rurais dos municípios da Calha do Rio Madeira. Somente na região de Manicoré, 5 mil famílias foram atingidas. Em um relatório feito por uma comissão da Defesa Civil do município, com os principais problemas ocasionados pela cheia, foi enviado ao governo do Estado e federal. Baseados nos relatórios que os municípios nos enviaram sobre as famílias afetadas, estão sendo encaminhados cerca de 200 toneladas aos municípios da Rio Madeira, sendo eles o Maitá, Manicoré, Novo Aripuanã e Nova Olinda do Norte. Mantimentos chegaram de barco a Manicoré neste fim de semana e já foram distribuídos às famílias afetadas pela cheia. E olha, agora a gente vai voltar a Parintins, porque os bumbais já começaram os eventos que antecedem o Festival Folclórico, que acontece no mês de junho. A Ilha Tupinambarana vive a alegria que antecede o Festival Folclórico de Parintins. Depois do lançamento do CD 2019, na noite deste domingo, aconteceu a saída do boi caprichoso da frente da Catedral de Nossa Senhora do Carmo para o Curral Zeca Chibelão. O evento marca a abertura oficial dos ensaios do Boi Azul. Agora a cidade se prepara para outro grande evento, a tradicional Alvorada Vermelha e Branca, que sairá daqui da Cidade Garantido, no amanhecer do dia 1º de maio, Dia do Trabalhador. A Cidade Garantido realizou uma ação social neste fim de semana, com todos os sócios e torcedores. Essa ação social, mais um ano realizado com um grande público. E só temos a agradecer à Nação Vermelha e Branca, que compareceu realmente para esse momento especial que foi dedicado, realmente foi preparado com muito carinho. Nesta segunda-feira, o presidente do Boi, Fábio Cardoso, e o vice-presidente, Messias Albuquerque, estiveram no programa Agora Parintins, para mobilizar a Nação Vermelha e Branca para a Alvorada do Boi. Que esse clima, a pegada aí para Alvorada vai ser uma coisa sensacional. A gente vai novamente, se Deus quiser, bater todos os recordes de público e fazer mais. Obrigado, Tadeu de Souza. E olha, Parintins já está bem movimentada mesmo aí para a festa de Garantido e Caprichoso. Agora a gente vai encerrar aqui o giro de notícias do interior do estado. Vou chamar aqui Márcia Lasmar, porque a gente tem oportunidade para quem está em casa. Sim, agora, né? Sim, oportunidade de emprego, que é uma ótima notícia para essa manhã de terça-feira. Quem quiser aí dar uma melhorada no treinamento pessoal, né? Quem quiser, né? Mandar currículo, mudar de posto de trabalho, a gente vai mostrar para vocês agora quais são as oportunidades do mercado. A Associação de Produtores Rurais realiza a terceira edição do Feirão na Roça, que comemora os 10 anos de Feira da Cepro. O evento acontece no dia 1º,
2 e 3 de maio, com várias exposições agrícolas, negociações de produtos e até atrações musicais. E ainda dá tempo para você que quer expor os seus produtos. Os interessados devem entrar em contato pelo telefone 9166-7286. Estão abertas as inscrições para professor substituto de matemática e ciências na rede municipal. Os interessados podem acessar o site serviçoscmed.manaus.am.gov.br. São 100 vagas disponíveis. As inscrições vão até o dia 6 de maio e o resultado sai no próximo dia 28. A Águas de Manaus oferece vagas de emprego para todas as escolaridades. As oportunidades são para nível médio, técnico e superior, para 5 áreas disponíveis. Confira agora. Engenheiro mecânico, encanador motorista, auxiliar administrativo, operador de estação de tratamento de esgoto, operador de estação de tratamento de água e eletricista. A empresa ressalta que pessoas com deficiência também podem participar do processo seletivo. E aí, ficou interessado? Então basta preparar um e-mail com o currículo e mandar para o seleção@aguasdemanaus.com.br. No campo assunto, você deve informar a vaga pretendida e também, se você for uma pessoa com deficiência física, colocar a sigla PCD. A Águas de Manaus vai receber os currículos até hoje. Os selecionados começarão a fazer entrevistas já nas semanas seguintes. Olha aí, oportunidade para você. E agora tem oportunidade cultural também. Já mandou a sua foto para a nossa produção? Corre agora e manda aqui para o nosso WhatsApp. Mas você precisa estar com a gente de fundo. Não esquece de colocar o seu nome e o seu bairro para levar, olha só. 5 pares de ingresso para esse grande evento que vai ter lá na Arena da Amazônia, né, Márcia? Eu sou assistente, não vou falar nada. A Márcia está de assistente agora. Não vou mais fazer pose nenhuma aqui nesse programa hoje. Tá quieta agora. E olha só, manda a sua foto e aí você pode levar um acompanhante para participar. Olha só, um grande sorteio que a gente vai fazer aqui. Vai ter Dudu Nobre, Leandro da Sapucaí, Pagode dos Amigos, além de, claro, também de evento esportivo. A gente vai ter aí Amigos do Iranduba com amigos também. Iranduba com o Flamengo, ou seja, é um grande evento para você levar a sua família. E olha só, precisa estar com a gente de fundo, então agora a gente já vai tirar foto. Foto normal agora, por favor. Vamos lá, prepara a foto. A diretora saiu de lá correndo aqui, fazendo você quer perder seu emprego? Não, por favor, eu gosto de trabalhar aqui. Vamos fazer pose bonitinha. Vamos lá, pose normal, decente, vai, agora, tira pose foto. Pose princesinha, modelo. Pronto, valeu. Manda sua foto agora, entendi. Porque já... Já no próximo bloco, a gente já vai dar o resultado do sorteio. Agora, no intervalo, aproveita para mandar foto para a produção, tá certo? A gente vai rapidinho, daqui a pouco a gente volta. Sai daí não.